Ah, mas eu entrei em contato com ele, ele demonstrou interesse, ele fala para procurar semana que vem, e daí eu procuro semana que vem, ele fala para procurar na outra semana, daqui a pouco ele pede para ligar em 15 dias, daqui a pouco ele está de férias, daqui a pouco a mulher dele está doente, daqui a pouco. Sempre tem uma justificativa. Pô, se tu ficar com 200 caras assim no teu funil de vendas, no teu funil de vendas ali, dentro da proposta, o gerente vai olhar para o funil de vendas e vai falar, pô, ela tem um monte de coisa, mas não fecha nada. Não pode? Então, tu tens que ter certeza, tá? Beleza, eu só boto para dentro do funil aquilo que eu vou conseguir conduzir em função comercial. Que o cara tem interesse, o cara tá me atendendo, ele tá sendo, tem reciprocidade no contato, ele tá abrindo para mim, ele tem interesse em comprar um software ou trocar o software atual por um melhor que é o nosso. Aí o gerente, quando olhar o funil de vendas, ele sabe que o que tá lá dentro é porque vai ter uma sequência. Entendeu? Aí tu não te compromete com aquelas coisas assim, não, mas aqui o Amorim, não sei o quê, tá com a proposta aqui já desde 3 meses atrás, a gente não consegue tirar ele aqui do evoluir. O que que eu posso fazer? Aí tu vai contar a história. E se tu não apresentou a proposta para ele ainda, ou ele não disse assim, não, eu quero trocar de software e eu tenho 200 no meu estoque, o meu giro é de tanto, o meu não sei o quê, aquelas informações que você faz de qualificação, não bota aqui dentro do funil. Administra ele essa atividade da recorrência. Ah, vou entrar em contato daqui a 2 meses, vou entrar em contato daqui a 15 dias, etc, etc. Ou é aqui, ó, de atrair um, ou é aqui no atrair dois. Porque é o seguinte, ó, se o script comercial não empacou, tu não conseguisse envolver ele na necessidade que ele precisa trocar de software, e o bench não está bem formatadinho, não bota para dentro do funil. Entendeu? Porque daí tu vai botar um monte. É a mesma coisa que eu pegar uma lista fria e jogar para dentro do CRM. Entendeu? Vou ter um monte de lixo lá dentro. É a mesma coisa que eu vou gerar qualquer coisa, tudo é uma oportunidade, eu vou botar para dentro do funil. Aí tu vai ter um funil gigantesco no topo, sem valor nenhum, que tipo, então se não tem valor não precisava estar lá.